Olá, seja bem-vindo ao Conexão Ciência. Recebemos hoje aqui no estúdio o pesquisador e professor da Universidade de Brasília, Natan Monsores. Obrigada pela presença, Natan. Eu que agradeço o convite. Existem mais de 7 mil doenças raras identificadas no mundo. Apenas 65 pessoas em um grupo de 100 mil são acometidas por elas. Como identificar e tratar essas enfermidades? O desenvolvimento de pesquisas nessa área é o tema do Conexão Ciência, que já está no ar. Melhoria no tratamento, menos discriminação, mais informação e principalmente recursos para pesquisa são bandeiras levantadas pelas associações de doenças raras do Brasil. Conquistas nesse contexto são observatórios de doenças raras da Universidade de Brasília e a Política Nacional de Atenção às Pessoas Portadoras de Doenças Raras. Hoje nós vamos falar sobre esse tema tão pouco conhecido pela sociedade. Natan, o que caracteriza uma doença como sendo rara? O que coloca ela nesse grupo de doenças? É a frequência com que ela aparece na população. A OMS determina que 65 casos em cada 100 mil, do ponto de vista de uma população global, já aponta que essa doença é uma doença rara. Se a gente for trazer para números um pouquinho maior, um caso em mil, um caso a cada 2 mil pessoas, já caracteriza uma doença rara. Então, essa é uma designação epidemiológica, que é uma área da saúde pública que cuida dos números, de como as doenças se comportam na população. Mas essa designação tem outra característica também. Ela tem a ver um pouquinho com uma outra designação, que é a designação de medicamentos órfãos, que tem a ver com o interesse da indústria farmacêutica na atenção ou no desenvolvimento de medicamentos voltados para o tratamento dessas doenças que por muito tempo foram reconhecidas como doenças órfãs ou doenças raras mesmo. Então essa designação acabou se espalhando pelo mundo e ficou. Ela abarca, na verdade, ela abrange doenças genéticas em sua maioria, mas também algumas doenças neurodegenerativas, como é o caso da esclerose lateral amiotrófica, aquela doença do desafio do balde do gelo, do filme que está no cinema, do Stephen Hawking, aquele físico famoso lá da Inglaterra. No caso, Natan, existem mais de 7 mil doenças identificadas no mundo. É um número bastante amplo, Você pode citar algumas causas dessa doença? Você falou que algumas são de cunho genético, isso. Mas e as outras? Pois tem um grupo dessas doenças, as doenças autoimunes, algumas doenças reumáticas, que vão ter uma soma de fatores. Fatores ambientais, como estilo de vida, exposição a determinados produtos químicos, como agrotóxicos, determinados corantes, podem desencadear algumas dessas doenças. Existem outros fatores também que ainda não estão muito bem esclarecidos. Então, por exemplo, o mecanismo relacionado com a doença que eu citei há pouco, que é a esclerose lateral amiotrófica, ele não está muito claro. Pode ser uma doença de fundo genético, mas também pode ser uma doença muito relacionada com o estilo de vida. Então, a gente sabe, por exemplo, que atletas de alta performance ou pessoas que se expõem a desafios extremos, aqueles Iron Man, aquelas corridas no deserto, ou então uma intensidade de exercícios muito grande, são mais suscetíveis, por exemplo, a ter ou desenvolver, na idade adulta, esclerose lateral amiotrófica. Então, os fatores são muitos, mas parece que a base genética é alguma coisa em comum entre todas essas doenças diferentes. O diagnóstico, então, é um problema, Eu acho que é muito difícil para um médico identificar uma doença com que ele tem pouco contato. Isso. Como é essa situação hoje? Pois quando se trata de uma doença genética, da infância, em que a manifestação é uma manifestação externa, então uma malformação na face, um defeitinho no rosto, um probleminha de desenvolvimento de membros, ou até a ausência de um órgão interno, o pediatra, nos primeiros meses ou semanas de vida, já consegue identificar, ali nos primeiros exames. A gente também tem, no caso de doenças pediátricas, o teste do pezinho, que faz parte de uma outra política, que é a política de triagem neonatal. E esse teste do pezinho, por exemplo, visa identificar algumas dessas doenças raras nessa população infantil. Mas quando a gente vai para os indivíduos adultos, como essas doenças pertencem a grupos diferentes, tem doenças do sistema nervoso, doenças do pulmão, doenças do coração, doenças do sistema osteomuscular,
Se um profissional, né, não conseguir, não tiver um olho, né, um pouquinho de paciência, fizer um exame adequado, né, não aquele estilo que infelizmente a gente tem vivido hoje, que é o chamado queixa-conduta. Você vai ao consultório, reclama de febre e o profissional trata a febre e não olha a causa. Então, para identificar essas doenças, esse sistema de queixa-conduta, de consulta muito rápida, ele não funciona. Então, você precisa de uma anamnese um pouquinho maior, um exame clínico um pouquinho mais detalhado, para ver se aquelas reclamações dos pacientes são de fato uma doença comum ou se isso seria alguma doença um pouquinho diferente daquelas habituais. Então, o cuidado no olhar clínico ali, no contato com o paciente, uma consulta mais calma, né, com um pouquinho mais de tempo, seria um primeiro caminho para poder diagnosticar essas doenças. Existe uma necessidade de um treinamento específico, de algum tipo de curso para ajudar esses profissionais nessa área? Sim. No caso, né, dessas doenças genéticas pediátricas, a gente tem programas no Brasil de residência na área de genética clínica que possibilitariam uma gama maior de profissionais ter acesso a essas informações dessas doenças infantis e também algumas doenças genéticas que acometem o adulto. Eu poderia citar, por exemplo, aqui a fibrose cística, que é uma doença que tem a ver com a produção de uma enzima no corpo, que atrapalha a respiração, atrapalha o desenvolvimento físico, né? E pode aparecer tanto muito precocemente, quanto em fases um pouquinho mais, né? Na fase adulta mesmo. Mas é uma doença que tem a ver com genética. Então, esses programas de capacitação que existem hoje, né, como essa residência, já resolveria. Mas grande parte da atenção à saúde da nossa população acontece no que a gente chama de atenção básica, num posto de saúde, num centro de saúde, numa equipe de saúde da família. Então, o que a gente está tentando pensar junto com o Ministério da Saúde é em programas de capacitação para esses profissionais que estão lá na ponta, quer dizer, estão lá atendendo a população num centro de saúde, numa unidade básica de saúde. Natan, e apenas uma parcela muito pequena dessas doenças raras tem medicamentos aprovados para o seu tratamento. Por que isso acontece? Pois é, como são doenças pouco frequentes na população, e hoje a dinâmica, né, os ensaios clínicos, os testes clínicos, para você conseguir aprovar um medicamento, eles usam um número muito grande de pacientes. Então, no desenvolvimento do medicamento, a gente passa pelo menos por 4 fases. Fase 1, 2, 3 e 4. Na fase 1 e 2, você precisa de um baixo número de pacientes, até 100 pacientes, mas para você conseguir comercializar o medicamento, é necessário passar pela fase 3 e pela fase 4. A fase 3 abrange em 1.000 pacientes ou mais até. E a fase 4, nós, por exemplo, podemos estar sujeitos aqui enquanto população brasileira. Então, o medicamento já está no comércio e está sendo testado, né, em relação aos seus eventos adversos. Então, eu estou falando aqui de uma doença a cada 2.000 pessoas, né? Eu estou falando aqui de poucos casos num contingente, né, numérico. Então, isso significa que para a indústria farmacêutica desenvolver um medicamento, ela não vai conseguir, por exemplo, acompanhar a legislação brasileira, né, para incorporar esse medicamento e conseguir comercializar. Então, essas dificuldades, né, apontam para a necessidade de rever estratégias legislativas, das resoluções, por exemplo, da Anvisa, para atender esse grupo de doenças raras. E tem outras questões também que são questões financeiras, né? Era isso que eu ia te perguntar. Isso. Existe restrição financeira da indústria farmacêutica, já que um número pequeno de pessoas vão usar esse medicamento? Aí vem um paradoxo. Então, com o advento do projeto Genoma Humano, dos anos 2000, a gente hoje, né, a gente que está na academia, que está na universidade, né, eu sou biólogo, né, de formação, a gente tem capacidade de diagnosticar essas doenças genéticas de forma muito mais rápida e muito mais precisa, a um custo muito pequeno. Isso significa que eu consigo identificar hoje na população essas doenças genéticas raras, né, com muito mais velocidade e precisão. Então, há um contingente um pouquinho maior de pacientes identificados para poder fazer os testes necessários para esses medicamentos. E com isso, né, as indústrias farmacêuticas começaram a demonstrar um pouquinho mais de interesse pelo desenvolvimento dessas drogas. Então, são drogas que envolvem técnicas de biologia molecular, ou então anticorpos, né, que são moléculas que têm a ver com a defesa do nosso corpo, anticorpos monoclonais. E esses medicamentos são caros, eles são custosos e são lucrativos. Então, a gente tem uma situação paradoxal. Então, por um lado, a gente tem um baixo contingente de pessoas disponíveis para fazer os testes necessários, mas, por outro lado, cada medicamento desse, né, por mais que seja custoso desenvolver uma nova droga, no final das contas, a clientela é cativa, quer dizer, o paciente que tem doença rara,
Ele vai querer consumir aquele medicamento. E o medicamento é caro. Então, significa que a empresa, no final das contas, acaba tendo lucro. Mas a maior parte dos recursos para as pesquisas de doenças raras ainda vem do setor público? Infelizmente, no caso brasileiro, é setor público. Se a gente olhar o modelo europeu, vem de iniciativas como, por exemplo, o Teleton, que lá na Europa funciona exatamente para apoiar crianças com deficiência, né, e pessoas com doenças raras. Então, existe uma grande associação europeia, que é a EURORD, que faz trabalho de arrecadação, né, de organização das associações de pacientes numa grande federação para poder apoiar. Então, a captação de recursos lá fora tem uma outra característica. Aqui no Brasil, infelizmente, né, ou felizmente, né, o Sistema Único de Saúde acaba fazendo maior investimento nas pesquisas que acontecem, em sua maioria, dentro das universidades públicas. Natan, como a gente falou, esse grupo de doenças raras agrupa doenças de vários tipos. Sim. É preciso que cada doença tenha uma pesquisa específica, é isso? Com certeza. Então, no caso das doenças genéticas, né, algumas delas a gente consegue agregar por característica. Então, às vezes é uma alteração no cromossomo, é um cromossomo a mais. Eu posso citar uma aqui que não é rara, mas pode ser um exemplo, que é a síndrome de Down. Está chegando o dia da síndrome de Down, que acontece dia 21/3 de todos os anos. Então, a síndrome de Down, por exemplo, é um excesso, é um cromossomo a mais dentro do complemento de cromossomos que a gente tem na nossa célula. O que pode acontecer é que você consegue agregar algumas doenças genéticas dentro dessas características de número a mais ou número a menos de cromossomos ou alguns erros genéticos. Mas boa parte das doenças raras, elas vão ter características muito peculiares que não permitem que elas sejam classificadas dessa forma. É o caso, por exemplo, de algumas doenças relacionadas ao sistema cardiovascular ou ao sistema excretor, aos rins, que aí as características são muito diversas. Então, a classificação é um pouquinho complexa. Natan, a gente estava falando sobre o tratamento das doenças raras. Para os casos de doenças que existe medicamento apropriado, é possível ter acesso a eles e ao tratamento na rede pública de saúde do Brasil? O acesso a medicamentos na rede pública depende da aprovação de protocolos que passam por uma instituição chamada CONITEC, que é uma Câmara Técnica de Avaliação de Procedimentos, Medicamentos, para dentro do Sistema Único de Saúde, né, o Sistema Público. Hoje a gente tem 35 protocolos aprovados para tratamento de doenças raras, as mais diversas, né? Desde hemofilia, né, até, né, algumas outras menos frequentes. Só que, como esses medicamentos eles estão em grande parte em desenvolvimento ainda, significa que essa comissão técnica ainda não tem elementos para conseguir aprovar esses protocolos para poder incorporar dentro do nosso Sistema Único de Saúde. E o Sistema Único de Saúde tem uma característica, ele disponibiliza o tratamento consagrado, quer dizer, aquele que toda a sociedade médica, toda a sociedade biomédica, né, os pesquisadores, tem consenso que funcione e que não vá fazer mal para o paciente. Isso não significa que vai ser o último tratamento disponível no mercado. Então, há esse descompasso, né, entre o último tratamento disponível e o melhor tratamento que o Sistema Único consegue oferecer. E boa parte dos pacientes não quer o melhor tratamento que o Sistema Único tem a oferecer, quer o último tratamento disponível no mercado. Então, esse descompasso acaba levando com que as pessoas procurem a justiça para poder obter esses medicamentos. E, de modo geral, os nossos, né, juízes entendem que o acesso ao medicamento é uma questão de vida ou morte. Então, é o direito à vida em primeiro lugar, antes de qualquer outro preceito constitucional. Então, esses medicamentos acabam sendo, né, o acesso a eles acaba sendo aprovado por juízes e as secretarias de saúde e o Ministério da Saúde têm que dispor de recursos para poder comprá-los. Para o Ministério da Saúde, né, que tem um montante de dinheiro um pouquinho maior, isso é relativamente tranquilo, apesar de que traz problemas. Mas para um município pequeno, receber uma intimação, né, para comprar um medicamento desse pode custar, às vezes, o orçamento inteiro do município para a área de saúde. A gente teria que atualizar a legislação, teria, sim, que ter uma outra forma de lidar com esse grupo de doenças. Exatamente. São doenças excepcionais, são doenças que estão dentro de um parâmetro diferenciado. Né? A gente tem doenças negligenciadas, que, por exemplo, a malária, que não é uma doença rara, mas que também enfrenta algumas dificuldades de tratamento e tem políticas públicas para isso. Mas as doenças raras, por mais que sejam negligenciadas, elas não podem ser tratadas como essas doenças que afetam contingentes populacionais, números de pessoas muito grandes. Né? Então, a gente tem que tomar como modelo, até comento isso muito com pesquisadores e as associações de pacientes,
que acha que o modelo a ser alcançado pelas doenças raras é o modelo HIV-AIDS aqui no Brasil, né? Então, HIV-AIDS, do ponto de vista populacional, não é uma doença tão expressiva assim, apesar de ser extremamente grave. E as doenças raras acabariam chegando num patamar muito semelhante ao de HIV-AIDS. Então, a nossa meta é chegar a uma política muito parecida com a política de dispensação de medicamentos para HIV, né, para AIDS. Natan, e no caso, nós temos no Brasil hospital, uma rede de referência no atendimento a essas doenças? É. Essa rede, não, enquanto rede nacional, não existe, porque a política de doenças raras é muito nova. A gente está falando de uma política que surgiu ano passado, né, apesar de que já existiam portarias anteriores, né, uma de genética dentro do Sistema Único de Saúde. Então, a portaria 199, que é a portaria que diz respeito a doenças raras, ela tem um ano e ela lança as bases para a formação de uma rede de atenção dentro do Serviço Público de Saúde. E lançou as bases, né, o Ministério da Saúde lançou as bases, e agora os estados e municípios precisam pactuar, quer dizer, precisam assumir essa política e organizar as redes locais de atenção. Então, a gente tem alguns movimentos acontecendo no Brasil, né? Então, alguns movimentos em São Paulo, em alguns estados do sul do Brasil, felizmente em alguns estados do norte do Brasil, no Distrito Federal, né, felizmente, já existe uma rede constituída há mais de 20 anos, 30 anos, né, de ambulatórios e consultórios para atender doenças raras. Mas com a nova política isso ganha força, né, isso ganha uma característica um pouquinho diferenciada. Então o tratamento existe, mas não enquanto rede ainda. No caso, você coordena, Natan, o Observatório de Doenças Raras na Universidade de Brasília. Isso. Qual o objetivo desse observatório? O observatório foi criado para, primeiro, monitorar a política, né, a implementação dessa política nova no Brasil. A gente está tentando acompanhar quais vão ser os desdobramentos em nível de estado e município, né, o que vai acontecer para essa política ser implementada, já que é a mais nova política do Sistema Único de Saúde. E uma outra coisa que a gente abraça, né, dentro do observatório como linha principal de atuação é a produção de informação, é a produção de conhecimento para atender os profissionais de saúde e atender também a comunidade de usuários do SUS. Então, grande parte da reclamação que acontece por parte tanto dos profissionais quanto das pessoas, né, das famílias que vivem com doenças raras, é a falta de acesso à informação. Então, a gente tem produzido algum material de divulgação, temos alimentado o nosso site com algum material instrutivo, algumas universidades do Brasil tem feito também cursos muito interessantes para formação nessa área. Então, a nossa ideia, em parceria com o Ministério da Saúde e a Rede Nacional de Ensino e Pesquisa, a RNP, que são os nossos parceiros, é construir uma grande rede de divulgação, né, e disseminação desse material de divulgação de educação. Mas vocês realizam pesquisas nesse observatório, Natan? A gente tem algum indicativo de que tem aumentado ou diminuído essa doença no Brasil? Sim. Então, a gente realiza pesquisa de cunho epidemiológico ou na área de políticas em saúde. Infelizmente, por uma questão de logística, nesse momento, apesar da Universidade de Brasília ter, né, infraestrutura, a gente não tem desenvolvido pesquisa na área, né, de laboratório. A gente tem uma grande equipe lá de genética médica que desenvolve alguns trabalhos pontuais nessa área. Mas a gente tem indicativos de que essas doenças, por conta do envelhecimento da população, por conta da mudança de estilo de vida, por conta, por exemplo, das nossas grávidas não fazerem um pré-natal de forma adequada, né, os exames de forma adequada, se vacinarem, ou não fazerem o acompanhamento adequado das crianças nos primeiros meses de vida, essas doenças começam a ficar mais frequentes. E elas aparecem de forma mais frequente também por um outro fenômeno, né, epidemiológico. Como a gente avançou um pouquinho mais, né, em relação à década de 80 ou 70, com a questão de atenção, saneamento básico, as doenças que matavam muito as nossas crianças, que eram as doenças diarreicas, as doenças do sistema respiratório, elas começaram a diminuir de número. Isso significa que um outro grupo de doenças começa a ser a mais importante, que são as doenças congênitas, as doenças genéticas e as doenças raras. Então, elas têm aparecido com mais força, né? Então, isso tem sido observado não só por nós no observatório, mas por outros pesquisadores também. E o estilo de vida é um elemento muito chave nesse processo. Em relação ao tratamento e cura, vocês também fazem esse acompanhamento? A gente tem caso de cura dessas doenças? Pois é, a gente não tem desenvolvido pesquisa nessa área, mas a gente acompanha a literatura, né, na área. Para algumas doenças, a gente tem, a comunidade científica, quando eu falo a gente, estou falando a comunidade científica, tem avançado algumas terapias, né, mas, de novo, não são tratamentos, são estudos clínicos ainda realizados, como pesquisas com célula-tronco,
as terapias gênicas, né, estudos com alguns medicamentos que a gente chama de medicamentos, né, para uma medicina personalizada, então um medicamento desenhado para você ou para mim ou para uma pessoa específica. Então isso tem avançado bastante. Só que né, o meu receio é que as pessoas acabem confundindo essas pesquisas que estão em curso com tratamentos consagrados. Então, no Brasil, por exemplo, não é permitido tratamento com célula-tronco. É? E tem gente, infelizmente, usando de má fé e vendendo tratamento para pacientes, por exemplo, com esclerose lateral amiotrófica ou para crianças com paralisia cerebral. Isso é uma calamidade pública. Você acaba empobrecendo essas famílias ou dando uma falsa esperança para essas pessoas. Então, do ponto de vista experimental, a gente tem conseguido sucesso em tratamento de algumas doenças, sim. Mas, de novo, né, precisa um pouquinho de cautela e calma, porque isso ainda está em nível laboratorial, está em nível de pesquisa. Ainda não está em nível amplo, né, para acesso de toda a população. Então, medicamentos existem, mas em grande parte são medicamentos experimentais. O percentual é muito pequeno de medicamentos desenvolvidos para essa área. E vocês estão iniciando um novo trabalho, né, o RARASnet. Isso. O que é essa iniciativa? Pois é. Houve um grande edital, né? A gente da academia sobrevive de editais, né, para fazer pesquisa, comprar equipamentos. Então houve um grande edital público, né, uma parceria grande da CAPES, Ministério da Saúde, Rede Nacional de Pesquisa, entre outros órgãos. E eles né, no edital pediram que a gente propusesse algumas ideias para a chamada e-health, né, ou mobile health, quer dizer, a medicina no celular, a medicina na internet, a medicina acessível a todos. Então, propusemos a criação de um aplicativo voltado para computador e para celular, né, para levar informação sobre doenças raras a todas as pessoas, a todos os profissionais de saúde. Então, considerando que o Brasil é um dos países que tem o maior número de celulares per capita, né, do mundo, talvez sejamos os campeões, né, nessa área de ter celular, as pessoas têm 2, 3, 4 celulares, então levar essa informação acaba ficando relativamente fácil. Então, a ideia é desenvolver de fato, né, essa plataforma acessível a todos. Então, estamos trabalhando com uma equipe, né, boa lá na Faculdade de Saúde da Universidade de Brasília, né, Derek, Alexandre, várias pessoas envolvidas, e parceria muito forte com a CEGETS do Ministério da Saúde, que é o nosso maior financiador e tem nos apoiado nessa iniciativa também. Que tipo de informação as pessoas vão conseguir ter acesso por meio desse aplicativo? Então, o primeiro é acesso a protocolos específicos para profissionais de saúde. O segundo grande grupo de interações que vai acontecer no aplicativo é a possibilidade de troca de informação entre diferentes profissionais de saúde. Então, a ideia é que esses profissionais se cadastrem nessa plataforma para trocar essas informações. Uma rede social para profissionais de saúde. Exatamente. Mas é uma rede fechada, né, seguindo os padrões da rede RUT, que é uma rede de telemedicina que já existe dentro do Ministério da Saúde. E o terceiro, né, o terceiro módulo é um módulo para os pacientes e cuidadores e familiares, para, primeiro, eles conseguirem identificar os profissionais de saúde que estão próximos e as unidades de saúde que fazem atendimento a essas doenças raras e, se possível, também trocar informações com esses profissionais de saúde. Então, a ideia é colocar todo mundo numa grande plataforma interativa para ter acesso a conhecimento na área de doenças raras. Natan, a gente já falou aqui algumas vezes sobre a política nacional de atenção às pessoas que vivem com doenças raras. De que forma que ela pode contribuir para os pacientes e para os familiares que estão numa situação dessa? Pois é. A maior dificuldade dos pacientes, ou das pessoas, né, os cuidadores desses pacientes, é que eles chegam nas unidades de saúde perguntando, né, sobre profissionais ou serviços de genética e, às vezes, recebem portas na cara, infelizmente. A informação é dada por um, né, por um guarda, por um segurança, por alguém que está ali, e esses pacientes acabam ficando perdidos dentro do sistema de saúde. Então, falta o que a gente chama na área de saúde de referência e contra-referência. Quer dizer, essa pessoa tem que chegar numa unidade de saúde e receber o adequado encaminhamento para uma unidade de saúde especializada. Então, a Política Nacional de Doenças Raras, ela cria, né, esse sistema de referência e contra-referência, ela organiza esse sistema de referência e contra-referência, além de permitir a criação, por exemplo, de aplicativos como o nosso, que a gente está desenvolvendo, e outras iniciativas na área de educação e divulgação, né, de doenças raras. Então, nesse sentido, a política vem contribuir para organizar o fluxo de atendimento dos pacientes dentro do Sistema Único de Saúde e organizar repasse de recursos
acesso à informação, elaboração de protocolos novos para tratamento dessas doenças e outras iniciativas que são muito louváveis para atender esses pacientes. São benefícios importantes, Natan. Com certeza. Natan, muito obrigada pela sua participação no programa com a gente. De nada. Eu que agradeço. Né, vocês estão prestando um serviço enorme para a comunidade de pacientes com doenças raras. É sempre bom, né, poder contar com vocês. Muito obrigada. E o Conexão Ciência fica por aqui. Você pode conferir na página da IBC na internet os dias e horários das reprises. Ou, se preferir, na página da Embrapa. Assista o programa também no canal da NBR no YouTube. Obrigada pela companhia. Nos vemos na próxima semana.